Veio o peixe. Vai, Zuni. Rosa Lúcia. Aí, estamos aqui no interior de Minas Gerais, ó, pegando a chuva. Cuidado. Já furou você, né, Rubens? Machucou. Já furou a Madinha. A gente está pegando peixe. Pena que eu só liguei a câmera agora. Esses dias eu peguei ele na estrada correndo atrás do corpo dele. Tinha fugido. Foi mó engraçado correr atrás dele. Caraca, Rubens, direto! Estalo. É papo. Olha o tanto de peixe. Ó. Dois. Ih, Jéssica, eu vi que você pegou ela ontem. Ó, três. Tá, o barrigudinho, ó. Ó, o barrigudinho. Ela vai perder o filho, cara. Pode. Quatro. Cinco. Seis. Caraca, grandona. Thank you.
Aí você falou, eu desço descalço, né? Eu tô até descalço. Que maravilha. Tá bonito. Olha, Mara.